Malta! Bom dia, guess who's back! Ainda estou com aquela voz de sono bem básica, ainda só bebi 3 golos do meu café, acabei de acordar, ainda nem são 9 da manhã, mas estou no auge do meu shitex porque estou de volta ao YouTube, malta! Eu tirei as últimas semanas para me obrigar a descansar, tipo, para ter férias a sério, porque, pá, eu tive férias, não é? Tive muitas férias, o meu verão foi gigante, mas nunca estava completamente descansada porque estava sempre preocupada com o que é que eu ia publicar e com gravar e editar e pronto. E então decidi que, como eu vou começar a faculdade mais tarde e estava toda a gente a fazer vídeos de back to school, eu ia aproveitar este tempo em que ainda não se adequava eu estar a fazer esses vídeos, mas também já não fazia sentido, se calhar, eu estar a fazer tantos vlogs do verão para descansar. Fiz anos, fiz 19 anos. Tive uma festa, pá, um jantar bué chill, também partilhei algumas coisas no meu Instagram, se vocês quiserem ver. Pronto, descansei, fui à praia, vida normal de verão. Agora, ontem voltei da minha viagem, fui 4 dias para a Costa Vicentina, para Algesur, à Rifana, ao Teixeira, etc. Se quiserem ver também, fiz reels e cenas para o Instagram. Eu tive muito no Instagram estes últimos tempos, para compensar a ausência do YouTube. Mas pronto, malta, estes próximos dias eu gostava de começar a voltar a uma rotina. Hoje é dia 6 e eu só volto à faculdade dia 27 de setembro. Ou seja, falta muito tempo, mas eu não queria só começar a minha rotina dos vídeos quando começasse a rotina da faculdade. Porque acho que já estou fixe, já tive férias suficientes para poder voltar ao YouTube. Portanto, estes próximos dias vão ser um misto de aproveitar os meus últimos tempos de verão. Porque, malta, eu adoro a praia, eu quero continuar a ir à praia, porque eu vou para Lisboa e vou sentir muita falta. E eu adoro o verão, mas ao mesmo tempo quero começar a voltar assim lentamente para uma rotina. Não quero nada assim muito brusco, nem tipo não sair de casa, nem só fazer cenas para o YouTube. Mas, não sei, tipo, lentamente voltar a uma rotina que dê para as duas coisas. Hoje vou tomar a segunda dose da minha vacina. Vou ser honesta, não estou muito entusiasmada. Eu achei que não tinha tido nenhum efeito secundário na primeira dose, tipo, que só tinha ficado com dor no braço. Mas depois tive ali uns enjoos boedas estranhos, que eu não sei se foram da vacina ou não. E estou com um bocado de medo, porque toda a gente diz que na segunda dose tem muito mais efeitos secundários e eu, pronto, olha, não acontece. Mas há uma coisa muito mais importante que isso tudo, que é eu não apanhar Covid. Prefiro ter enjoos do que Covid. E estou contente porque a partir de hoje vou ficar protegida e posso ir jantar fora, aos fins de semana, sem ser uma espanada. Portanto, é isso, malta. Vou fazer aqui um journalzinho. Vocês sabem que eu faço isto todas as manhãs. Vou acabar de beber o meu café e depois tenho aquilo para arrumar. Ok, acho que vocês não conseguem perceber daqui. Mas tenho tipo aquilo tudo para arrumar, que eu devia ter arrumado ontem, mas que estava no falecimento, por isso eu já acordei mais cedo para arrumar. E pronto, e o meu quarto. Estão a ver aquele quarto de fim de férias e de vim de viagem, então há malas por desfazer, cenas em todo lado, pronto. O que é um vídeo do YouTube meu sem arrumar o quarto? Não é? Vou tentar fazer isso antes de ir à vacina, que é tipo às 11h30. Por isso, já, vamos beber este cafezinho, escrever o meu journal e get things going. Eu ando obcecada por canecas, eu qualquer dia faço um vídeo de a minha coleção de canecas. Let's clean, mas vamos ouvir um podcast porque ninguém merece ficar aqui no silêncio da morte. Apetece-me ouvir o Growing With The Flow da Naina porque é de manhã, estou assim num mood de self-improvement. Por isso vamos ouvir este sobre productivity and hustle culture. Nem vamos falar muito sobre o estado do meu quarto neste momento, ok? Se calhar vamos só arrumar. Se calhar vamos só arrumar. Vim de viagem ontem, arrumei a mala. Não. Temos a cama para fazer e... Isto vai demorar um bom bocado a arrumar.
Portanto, se calhar vamos só fazer uma transiçãozinha, não é? Não precisamos de me ver a arrumar toda a santa divisão da minha casa. Ok, aqui não apanha tudo, mas apanha muita coisa, portanto, vamos fazer a magiazinha das transições do YouTube. Pareço um rato careca suado. Já arrumei tudo, malta. Limpei, aspirei, arrumei, pus a roupa suja para lavar, arrumei a minha mala, pus as coisas da casa de banho na casa de banho, da cozinha na cozinha, etc, etc. And now it's very pretty. Well done, Amélia. Vamos mexer o braço. Uma última vez. A liberdade de mexer o braço. Por acaso, tipo da outra dose, só tive dores no braço a sério no dia a seguir. Mas dormi bem. Por isso não sei. Outfit da vacina. Até vos dizia de onde é que isto é, mas é tudo velho e de coleções antigas e não vale a pena. Não tenho comprado coisas ultimamente because estamos a tentar reduzir a fast fashion. Está a funcionar muito bem, tenho que comprar a maior parte das coisas em segunda mão. Até vos posso mostrar algumas coisas que eu tenho comprado, mas pronto. E é isto. Vamos embora. Vamos sofrer um bocadinho. Your girl is vaccinated. Minha menina está da vacinadora. Covid não pega! Se me pegar, não faz mal. Diz olá, mãe. Olá! Ao YouTube. YouTube. Tens alguma coisa a dizer às pessoas do YouTube? A minha filha está vacinada e, embora se fosse a mais nova, foi a primeira a despachar-se. Yes. Toma, irmãs. Hurry up. Estou a começar a ser a preferida. Quer dizer nada, mas... Não é efeitos secundários? Até agora, não é? Uma dorzinha no braço. Uma senhora enfermeira um pouco bruta. Ignorou a minha conversinha. E pronto, é isto. Um beijo e um beijo. E vamos comer. Vamos comer porque nós estamos felizes, mesmo é a comer. Bom, malta, prometido é devido, portanto vou-vos mostrar algumas das compras que eu fiz em segunda mão nos últimos tempos. Últimos tempos sendo um espaço de tempo muito grande, porque a maior parte da minha roupa em segunda mão eu comprava em Lisboa e eu não estou em Lisboa desde antes do verão. Portanto, na verdade acho que só tenho tipo 3 peças para vos mostrar aqui. Esta foi uma camisa que eu já usei tipo 40 mil vezes. É azul e laranja. E vocês perguntam muitas vezes no meu Instagram e nos meus vídeos onde é que eu comprei a minha roupa em segunda mão. Esta camisa eu comprei em conjunto com outra camisa que está em Lisboa e comprei na Humana. É onde eu compro em lojas físicas, pelo menos em Lisboa. Por isso, é isto. Eles até têm tipo uma happy hour, acho eu, em que as coisas são mais baratas. Não sei. Mas gostei muito. E depois, a minha coisa preferida da vida, que eu já comprei em segunda mão, foram estas calças, que são só a coisa mais. E estas calças têm uma história engraçada, porque foram recomendadas por uma rapariga seguidora. Ela mandou-me estas calças, uma foto destas calças, a publicação, e disse que era mesmo a minha cara e eu comprei. E são, de facto, a minha cara. Elas são de uma marca brasileira, que é a Biro, e são feitas à mão no Brasil. E tipo, não sei lidar. É que eu nunca vos vou conseguir mostrar isto na câmera. Mas elas são mega grossas, nem dá para perceber, mas são mesmo muito grossas. Pronto, e para além disto comprei um vestido preto, que eu acho que está para lavar, porque eu não sei onde é que ele está, mas eu vou deixar aqui uma foto. E estou à espera de um biquíni, pronto. Vou deixar aqui algumas páginas de roupa em segunda mão que eu gosto de seguir. E pronto, o segredo para comprar roupa em segunda mão é não... Como é que eu ia dizer? Não se pode ponderar muito, não é? Porque... Estas páginas muitas vezes têm muitos seguidores, por isso vocês veem uma coisa gira e pensam: ah, vou pensar nisto durante uns dias, depois voltam lá e já não há. Mas ao mesmo tempo tem que ser um consumo consciente. Portanto é um... está ali no meio, estão a ver? Ai, malta. What a day. Ar, por favor. Story time. Achei que não ia ter sintomas muito chatos com esta segunda dose, porque na primeira estive tranquilíssima. Turns out que... não. Não foi assim. Tive febre o dia todo. Cheia de arrepios de frio, mal disposta. Dores no corpo. Mas vai-se dar aqui uma coisa interessante, que é... A Mariana, a minha amiga Mariana, que vocês estão aqui no canalzinho há um tempo, sabem quem é, faz anos hoje e eu não vou perder o jantar dos anos de uma das melhores amigas. Portanto, tomei um banho para lavar esta febre de cima de mim, vamos tomar outro Benuron e vamos para o jantar. E
seja o que Deus quiser, qualquer coisa venha correr para casa. E é com esta roupa. Mas estas calças estão extremamente apertadas, as we can probably tell. Portanto, vamos mudar para um vestido que me está um bocado curto, que é um bocado risky, mas com os calções por baixo eu acho que bem. Este vestido e era da minha mãe, só que eu acho que encolheu e por isso ela deu-me, mas pronto. Vamos ver como é que fica. Este vestido é um bocado curto. Pá, sim, mas acho que com os calções por baixo até vai. E agora parece só que estou de... Agora parece só que estou de camisa a dormir, mas eu juro que é porque o meu cabelo está para cima. Calma. Ainda parece? Talvez, não é? Pronto, como é que eu me estou a sentir? Tenho que admitir que estou a ficar um bocado zonza. Também está a fazer 8 horas desde que eu tomei o Benuron pela última vez, portanto estamos aqui a tentar sobreviver. Se ouvirem barulho, desculpem, a canela está aberta. Para entrar um arzinho, sabe? Tenho que fazer a minha maquilhagem, vou fazer uma coisa muito simples, mas só para tirar um bocadinho esta cara doente. E é isto. Vai-me saber bem apanhar ar. Estive o dia todo fechado em casa. Quero sempre fazer a minha maquilhagem aqui, porque tenho aqui uma janela, mas não tenho um espelho, portanto eu uso sempre este. Não sei se estão... Pronto, é isto. Estou cheia de sorte hoje, sabem? Estou cheia de sorte. Malta, eu tinha tantas saudades de gravar, sabem? Mas soube mesmo bem. Soube mesmo bem, tipo, estar um bocadinho fora e obrigar-me a descansar. Agora estamos de volta, é setembro. Estou pronta, sabem? Estou pronta. Eu só começo as aulas dia 27, mas não sei, já tinha dito. Au! Por isso agora posso me dedicar ao YouTube. Tipo, full time, porque não tenho mais nada a fazer, sem ser ir à praia. Que horas são? Eu estou aqui a conversar. Eu estou um bocadinho naquela fase de ok, até me estou a sentir motivada para ir para a faculdade, mas por outro lado estou só deprimida porque o verão está a acabar e eu sou muito mais feliz no verão do que no resto do ano. Estou sempre a dizer que eu vivo no verão e sobrevivo o resto do ano. Janeiro, setembro, segundas-feiras, não têm todas a mesma energia, tipo de refresh. Não sei. Já estive a fazer os meus objetivos para a faculdade este ano. Porque eu quero dedicar-me mais. Tipo, a minha relação com o meu curso no ano passado foi um bocadinho tensa. Eu estava com uma ideia de um curso e depois acabou por ser outra coisa diferente. E esse choque, não sei, chateou-me bastante. Mas já estou habituada à ideia, já está tudo fixe. Já sei até que, como não mudei de curso, escolhi não mudar de curso, vou ter que me esforçar no que estou a fazer e não usar o ai não gosto como desculpa para... não me dedicar mais às coisas. Posto isto, eu fiz tudo. Imaginei, eu não deixei cadeiras para trás. Mas às vezes podia ter ido a melhorias e não fui porque já está feito. Não sei. Há potencial que eu não mostrei porque estava só chateada toda. Uma pessoa faz isto nestes espelhos manhosos e depois tem que ir ver à casa de banho, está tudo bem. Não sei se curto do eyeliner. Ah, esqueci-me do rímel. Eu estava a achar que estava aqui com qualquer coisa estranha. É por estar a missão. Já está. Ainda não percebi se está um bocadinho too much. Este eyeliner, mas... we're going with it, porque não temos tempo para mudar, não é? Acho que vocês nunca tinham estado aqui. Só os OGs de quando eu fazia TikToks. É que se calhar já viram. Seja o que Deus quiser esta noite, sabe? Seja o que Deus quiser. Estou tão zonza que eu nem sei. Sabem? Tem tudo para correr mal. Mas o que interessa é a Mariana, portanto. Vamos embora. Já nem sei nada, sabem? É isto. Sabem? É isto. Quão mais caótico é que isto pode ficar, não é? Não sei. Bom dia, malta! Mais um dia deste vlog. Hoje eu acordei às 9. Ontem correu tudo bem. Tipo, o Benuron fez efeito. Quando eu estava aí para lá, estava um bocado tonta e pensei, isto não vai correr bem. Mas depois, pá, vim cedo só porque estava cansada, mas... hoje acordei às 9. Não estou bem a perceber o comprimento deste vlog. Nem sei bem o que é que já filmei, até que ponto é que vou filmar. Não sei, se calhar hoje é o último dia, se calhar é amanhã, we'll never know. Eu sinto que estou a falar imenso neste vlog, que ninguém quer saber. Mas eu não faço vlog há tanto tempo que eu preciso de exteriorizar. Eu tenho pensado numa coisa, que é... eu não sei bem qual é o meu estilo de vlog, estão a ver? Porque há milhentos estilos de vlog, não é? Há malta que faz muito bem aqueles vlogs tipo super editados e super...
tipo aesthetically pleasing, estão a ver? E malta que faz tipo a Emma Chamberlain, que faz só tipo aqueles vlogs bem à toa, bem engraçados. Não sei, eu acho que vlogs assim, mais para o estético, imagens bonitas e bem editadas, é a minha cena, tipo em viagens. Mesmo assim, tipo, não gosto, já não curto muito coisas muito elaboradas. Mas acho que assim, estes vlogs, só assim, do meu dia-a-dia, eu gosto de cenas bem mais chill. Tipo, sem muitas edições, sem grandes shots super estéticos, porque o meu dia não é isso, percebem? Não... Claro que é diferente se eu for ver um pôr do sol, ou se for tipo... Estão a ver? Agora, se eu estiver em casa a arrumar coisas, acho que o meu conteúdo neste momento está muito mais virado para uma coisa muito menos elaborada e mais natural. Porque isto de criar conteúdo, isto de fazer vídeos para o YouTube, faz com que eu esteja constantemente a ter crises existenciais, não é? Tipo, acho que se percebe. Tipo, eu mudo montes de vezes as minhas thumbnails, agora mudei a minha foto de perfil finalmente. Estou sempre a mudar a foto de capa do canal, a maneira como eu edito os vídeos, porque eu também estou a tentar descobrir o que é que funciona para mim. E é isto, malta. Pensamentos e reflexões matinais. Malta, são verdes. Eu adoro verde. Verde é a minha cor preferida. Fun fact, verde e cinzento, portanto we're doing great. Olhem que lindo, são dois colares. Obrigada, Green Beads. Um beijo. Agora o YouTube está a fazer vlog. É um vlog. Olhem, malta, já estou aqui com o meu brinquito. São tão lindos que eu não sei lidar. Eu vou ser sincera, achei que isto era o que eu ia gostar menos. E estou um bocadinho apaixonada. Porque não são, tipo, muito verdes. São só... muito giros. Vamos acabar este vlog aqui, malta. Porque eu acho que já tenho imensos clipes. E, para além disso, o meu dia a partir de agora não vai ser nada interessante. E é assim que acabam sempre os meus vlogs, não é? Espero muito que tenham gostado deste vlog. Estou muito contente por estar de volta ao YouTube. E vemo-nos no próximo sábado, prometo. Um beijo e um queijo, falem comigo, tenham um bom dia. Um bom dia, uma boa semana, um bom mês, um bom regresso às aulas. Uma boa vidinha. E see you next time. Bye.